Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One. E aí, família, beleza? Quem tá falando é o Mercena com mais um vídeo pra vocês. E nesse vídeo eu vou fazer mais um teste de velocidade entre carros da nova DLC. DLC Manobras e Crânios Rachados. Então já deixa um like, marca o vídeo como favorito e compartilha com seus amigos. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, mas não esqueça de ativar as notificações para você receber uma mensagem no seu celular toda vez que eu postar um vídeo novo. Lembrando, você quer adquirir uma conta upada com bastante level e dinheiro, lá no grupo de contas pro tá rolando uma promoção. Na compra de uma conta, você leva outra. Então comprou um, leva dois. Fechou? O link tá aí na descrição. Dá uma passadinha lá no grupo de contas pro. Galera, os carros que vai participar desse teste de velocidade é esse aqui. Ó, esse aqui é o Obey Omnis. Olha que louco esse carro, galera. Meu Deus. Um carro sensacional. Lembrando que os dois carros estão tunados no máximo. Cara, o carro muito cabuloso. Muito legal mesmo. E esse outro carro aqui, que é o Lampadat Tropos Rally. Olha que louco. Caraca, bicho. Ó, tem uma roda reserva aqui. Ó, o interior do carro, cabuloso. Muito foda. Esse carro aqui é do Mano Leque Toys. O link do canal dele vai ficar aí na descrição. Ele vai me ajudar aqui com esse teste de velocidade. Então, vamos lá, galera. Começar o teste. E vai funcionar daquele mesmo jeito. Assim que estourar a granada, vamos acelerar. Fechou? Então, deixa eu fechar aqui as portas. Ó, todas. Nenhuma. Beleza. Vai lá, Leque Toys. Taca aí. Opa, acelerei aqui só pra ajeitar o carro, mas vamos lá. Foi. Eita, mano, o carro saiu até rabiando, galera. Olha aí. Ó, o Obey Omnis aqui saiu na frente. O Lampadat Tropos ficou ali um pouquinho para trás. Parece que aquele carro tem um bom final, né? Uma velocidade final. Mas esse aqui levou facilmente aí nessa pista curtinha. Vamos na outra direção agora, galera. Posicionar o carro aqui. Ó. Levei aí facilmente com esse carro aqui. O Obey. Agora... o Leque Toys vai naquele e eu vou nesse aqui. Vamos ver o que, que vai acontecer. Ó. Ele vai tacar novamente a granada. Tacou. Explodiu, acelerou. O carro derrapou um pouco. O outro ali, ó. Saiu muito bem. Vamos acelerar, né, galera? Como esse carro aqui tem um final bom, pode ser que ele chegue junto lá, né? Pode ser que ele vai chegar junto com o outro, ó. Tá vendo aqui, ó? O finalzinho dele é muito bom. Nossa! O Leque Toys já deu uma regaça ali no carro. Então, ó, esse carro tem um final muito bom. Se fosse uma pista aí com o dobro de tamanho, era capaz desse carro aqui passar, certo? Mas numa pista curta, onde precisa aí bastante aceleração, esse aqui levou. Vamos mais uma vez aqui. Vai lá, taca aí, Leque Toys. Ó. Acelerei, Leque Toys também. Vamos lá, galera. Ó, esse carro começa a abrir. Tem uma boa arrancada. Olha o tamanho dessa antena em cima do carro. E o outro carro ali até que tem um final bom, galera. Ele parece que ele vai chegando aos pouquinho, mas numa pista desse tamanho aqui não é suficiente. Então, nessa pista aqui, galera, do aeroporto, quem venceu foi esse aqui, o Obey Omnis.
o outro carro ali, mesmo ele andando aí bem, ele não conseguiu. É, nossa, onde o Lecter está indo? Bugou o controle dele, mano, tá doidão. Ele não conseguiu vencer nessa pista. É, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Deixa seu like, marca o vídeo como favorito, compartilha com seus amigos. Se você não for inscrito no canal, se inscreva que eu faço vídeos todos os dias. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Fui!